Daniel Fraga, fazer muito cardio acompanhado de musculação é bom, focando somente em perda de gordura. Não quero tanto músculo, apenas ser mais magro e fitness. Olha só. Lembra que vamos partir do pressuposto que perda de gordura é dieta. Beleza, Daniel? Agora, o que acontece com o cardio se você faz ele muito? Ele começa a trabalhar em contraposição com a musculação e você perde o efeito da musculação. E para perder gordura visceral, a musculação, ela é melhor do que o cardio. O cardio, ele é melhor para perder gordura subcutânea, o que faz com que você esteja no caminho semi-correto. Por que semi, não completamente correto? Porque se você está exagerando no cardio, você está, entre aspas, diminuindo a eficácia da musculação, tá? Então, não cubra a cabeça e deixe descobrir o pé, né? Cubra-se o melhor possível, tá? De treino. O que eu quis dizer com essa metáfora que eu não expliquei, que só fez sentido na minha cabeça? Eu sei que só fez sentido na minha cabeça, né? Nunca exagere em um estímulo físico quando você tem um objetivo específico, tá? É sempre o equilíbrio que vai te levar num resultado melhor progressivamente.